cobrando a 1.900 aí. E tem preço de vender os 15. Quem tem preço é eu. Só sabe se vir atrás pra comprar os torotezinhos. Tá todo gordinho. Cobrando a 1.900 conto um gado desse. Quinze garrotinhos. Vai, vai, vai. O gado da região. Filho de vacada daqui mesmo aí. Olha uns torotezinhos aí, ó. Estorotezinho. Gadinho bom terminar aí. Se quiser botar pra crescer, a hora é agora. Pega a promoção e chega pra loja. Quem quiser fazer um estourinho. Gadinho todo sem. Todo limpinho. Tem 15 torotezinhos aí, pra vender com preço aí. Vai. Fazer um tourinho na moda aqui, ó. Misticinha. Vai, bezerro bom, bezerro branco. Vai. Gado todo medicado, todo sadio aí. Tem uns garrotinhos já.